Fala pessoal, eu abri uma conta no BTG Mais, que é o novo banco digital do banco BTG Pactual, e nesse vídeo eu vou fazer para vocês um review completo da conta. Vou falar como que ela funciona, como que faz para abrir a conta, se ela é gratuita mesmo, que operações que dá para fazer, se tem investimento, se tem cartão de débito, se tem cartão de crédito, quais são os benefícios oferecidos, enfim. Tudo, absolutamente tudo que você precisa saber sobre essa nova conta digital. E no final do vídeo, eu vou também navegar pelo aplicativo do BTG Mais para mostrar para você como que é o aplicativo, como que ele funciona, assim você fica conhecendo antes mesmo de abrir a sua conta. Então, vamos pro vídeo. Eu sou Alexandre Winkler, educador financeiro aqui do canal Fonte da Fortuna. Pessoal, eu estou também no Instagram, @FonteDaFortuna, sempre coloco conteúdos lá diariamente. E não se esquece de se inscrever aqui no canal, deixar o seu curtir, isso é super importante pra gente. E uma observação importante: este vídeo aqui não é uma indicação de abertura de conta no BTG, este vídeo aqui é apenas um review da conta que eu estou trazendo aqui para fins de informação. Vamos começar então. O que é o BTG Mais? É o seguinte, gente, BTG Mais é uma conta digital do banco BTG Pactual. O que é o banco BTG Pactual? O BTG Pactual foi fundado em 1983 e ele foi durante quase toda a sua história aí de 37 anos um banco de investimentos, um banco voltado para grandes operações financeiras, para gestão de fortunas, para investidores institucionais. Aí, em 2016, o BTG Pactual criou o BTG Pactual Digital, que é uma espécie de corretora de valores. É um banco de investimentos voltado para o varejo, para as pessoas físicas como eu e você. E esse braço do BTG Pactual, ou seja, o BTG Pactual Digital, essa espécie de corretora de valores, foi crescendo muito rápido, está hoje rivalizando com a XP, rivalizando com outras grandes corretoras de valores. E aí, agora em 2020, o BTG resolveu criar também uma conta digital, porque o BTG Pactual Digital não é uma conta digital, ele é focado apenas em investimentos. Você não conseguia fazer operações de banco, não tinha cartão, você não podia transferir dinheiro, fazer pagamento de contas e boletos. E aí, para resolver isso, o BTG criou agora esse banco digital propriamente dito, que é o BTG Mais, que é para pessoas físicas. Ele criou também o BTG Business, que é a conta digital para pessoas jurídicas, mas neste vídeo eu vou falar apenas sobre o BTG Mais, a conta digital para nós, pessoas físicas. E se você quiser saber mais sobre essa história do BTG, por que que ele criou essa conta digital nesse momento e por que que, a meu ver, ela vai ganhar uma grande fatia do mercado, assiste esse vídeo aqui que eu explico tudo em detalhes. Mas vamos continuar aqui no que interessa. Essa conta BTG Mais, ela é segura e confiável de verdade? Olha só, gente, como eu estava explicando, o BTG é um banco muito grande aqui no Brasil, tem 37 anos de história, tem ações negociadas na Bolsa de Valores, código BPAC11, uma saúde financeira super sólida. Então, a meu ver, é sim um banco muito seguro. E sempre que eu falo na questão da confiabilidade, eu trago a nota do Reclame aqui para vocês. O BTG Mais em si não está lá cadastrado no Reclame Aqui, talvez por ser muito novo ou porque o BTG decidiu concentrar todas as reclamações no BTG Pactual Digital, que, por sinal, tem uma nota muito boa lá no RA, é uma nota de 8,9. E em relação ao atendimento ao cliente, eu fiz um teste, abri lá o aplicativo, entrei no chat, falei com o atendente e o atendimento foi bem rápido, muito cordial, foi tudo bem tranquilo e eu espero que o BTG Mais mantenha esse bom atendimento aí ao longo do tempo, conforme o banco for crescendo.
A conta BTG+ é gratuita de verdade? Sim, é totalmente gratuita, não tem taxa de abertura, não tem taxa de manutenção, não tem mensalidade. Você pode fazer até 8 saques por mês na rede 24 horas sem pagar nada. Pode fazer TEDs gratuitos e ilimitados. Pode fazer pagamento de boletos e contas. Você vai poder fazer operações pelo Pix também sem pagar nada assim que o Pix for lançado. E ele oferece também um cartão múltiplo de débito e crédito que também são gratuitos. Claro que a função crédito é mediante a avaliação do perfil de cada cliente, e eu vou falar mais no final do vídeo tudo sobre essa parte do cartão de crédito, porque tem 3 tipos de cartão, tem uma série de detalhes que eu vou explicar certinho para vocês no final do vídeo. E como abrir a sua conta BTG+? Olha só, gente, um detalhe importante: a conta está sendo disponibilizada em fases. Agora, em 2020, o BTG está priorizando as pessoas que já eram clientes do BTG Pactual Digital, que é aquela espécie de corretora de valores do Banco BTG. Tanto que eu já era cliente do BTG Pactual Digital e por isso eu já consegui abrir a minha conta no BTG+. E mesmo assim, eles estão disponibilizando em fases. Eles não estão disponibilizando para todos os clientes do BTG Pactual Digital ao mesmo tempo. Agora, se você não for cliente do BTG Pactual Digital, existe uma lista de espera lá no site do BTG+. Você pode cadastrar os seus dados e assim que houver disponibilidade, você vai poder abrir a sua conta. O que o BTG informou é que no ano de 2021, a partir de janeiro, a conta vai estar liberada para todo mundo, independentemente de fila de espera. Mas se você não quiser esperar até lá, você pode colocar seu nome e, se for cliente BTG Pactual Digital, você com certeza vai conseguir abrir a sua conta antes. No meu caso, quando eu fui acessar o meu aplicativo do BTG Pactual Digital, apareceu uma notificação me convidando para abrir a minha conta do BTG+. E aí foi super simples, porque como eu já tinha todo o meu cadastro lá no BTG Pactual Digital, eu só precisei baixar o aplicativo do BTG+ e colocar a mesma senha que eu já usava lá no BTG Digital e pronto, a minha conta já estava aberta. Mas é claro que se você for um novo cliente que ainda não tinha conta lá no BTG Digital, você vai ter que fazer todo aquele processo de abertura de conta, mandar foto de documento, cadastrar todas as suas informações, criar senha, aquele processo padrão de abertura de conta digital nova. E um detalhe interessante para quem é cliente do BTG Digital é que os aplicativos, eles são integrados. Na verdade, são 2 aplicativos separados. Tem o aplicativo do BTG Digital, que já existia, e tem agora o aplicativo do BTG+. Só que quando você entra no BTG Digital, você consegue ver, além dos seus investimentos, o saldo da sua conta BTG+, e num simples clique você já é redirecionado para o outro aplicativo. Da mesma forma, quando você entra no aplicativo do BTG+, que é a conta corrente, você consegue ver o seu saldo de investimentos do BTG Digital e num simples clique você é direcionado para o outro aplicativo para fazer os seus investimentos. E se você quiser passar dinheiro de uma conta para outra, da conta investimentos para a conta corrente, ou vice-versa, também é super simples, a transferência é instantânea. E para que serve a conta BTG+? Como eu expliquei para vocês, é uma conta corrente digital e o BTG+ é um banco verdadeiramente dito, tá? Não é uma conta de pagamento como Nubank, PagBank, RecargaPay, Ame Digital. Não, o BTG+ é um banco de verdade, mas é um banco que funciona de forma digital, não tem agência física. E por ser uma conta corrente, você consegue fazer todas as operações comuns de uma conta bancária qualquer. Você pode fazer pagamentos, transferências, fazer a portabilidade do seu salário para receber ele no BTG+, pode fazer saques na rede 24 horas, usar o seu cartão de débito para fazer compras, usar o seu cartão de crédito para fazer compras virtuais, compras presenciais, fazer investimentos por meio do BTG Digital. Enfim, todas aquelas operações
padrão. E uma pergunta que eu sempre recebo é: o dinheiro que está ali parado na conta rende? Não, no caso do BTG+, o dinheiro não rende, porque ele é um banco e ele oferece os investimentos lá por meio do BTG Pactual Digital. Então, se você quiser, você pode colocar o seu dinheiro em algum investimento. Tem inclusive investimentos com liquidez diária, como fundos DI que investem em Tesouro Selic. Então, você pode optar por um desses investimentos, mas o dinheiro que fica lá parado na conta não rende nada. E como movimentar a sua conta BTG+? Bom, muito simples, você pode colocar dinheiro nela de várias formas. Você pode fazer a portabilidade do seu salário, você pode emitir um boleto pelo BTG+, fazer o pagamento do boleto em outro banco, e aí o dinheiro vai entrar na sua conta BTG+, sem você precisar pagar nenhuma tarifa lá no seu outro banco. Você pode fazer uma TED para a sua conta BTG+, em breve, quando o Pix entrar em operação, você vai poder fazer um Pix também. Enfim, são várias formas de você colocar dinheiro na sua conta. E para movimentar a conta, é a mesma coisa que qualquer outro banco. Você pode usar seu cartão, fazer saque, fazer pagamentos, compras em lojas, compras pela internet, fazer pagamentos usando o TED, usando futuramente o Pix. Pode fazer um quick transfer para os seus contatos que também tenham conta no BTG+. Enfim, são as operações bancárias padrão. E em relação aos investimentos, como eu expliquei para vocês, você pode fazer investimentos se você abrir uma conta também no BTG Pactual Digital, caso você ainda não tenha, porque os aplicativos, apesar de serem separados, têm uma integração. E se você quiser saber mais informações sobre os investimentos que o BTG Pactual Digital disponibiliza, mais informações sobre essa espécie de corretora do BTG Pactual, eu sugiro que você assista esse vídeo aqui que eu gravei no ano passado, mas que está ainda super atualizado, não teve nenhuma mudança significativa. Nesse vídeo eu falo tudo sobre o BTG Pactual Digital. Agora eu vou passar para a parte de cartão e depois eu vou mostrar como que funciona o app do BTG+ na prática. Mas antes disso, eu te peço para você deixar um comentário aqui. Conta para mim qual que é hoje o seu banco digital preferido. Me conta qual que é o que você gosta mais, que eu tenho essa curiosidade de saber isso. Mas vamos lá então, a parte de cartão. O BTG disponibiliza um cartão múltiplo, cartão de débito e crédito. Claro que o cartão de crédito é mediante a análise do perfil de cada cliente e existem três tipos de cartão. São todos cartões de bandeira Mastercard, são cartões internacionais e existe o cartão Gold, cuja anuidade é gratuita, existe o cartão Platinum e existe também o cartão Black. Cada um desses cartões tem benefícios e vantagens específicos. É claro que o cartão Black é o que mais tem benefícios, acesso à sala VIPs de aeroportos, diversos seguros, e você pode consultar cada um dos benefícios de cada um dos cartões lá no site do BTG+. Agora, um grande diferencial que existe no cartão Platinum e no cartão Black e que não existe no cartão Gold é que o Platinum e o Black oferecem um programa chamado Investe Mais. O que é isso? Todos os meses, um percentual do valor das suas compras, da sua fatura, é revertido para um fundo de investimentos do BTG. E aí, esse dinheiro fica lá rendendo naquele fundo para você. Então, em vez de você ganhar pontos para trocar por produtos, você ganha esse cashback diretamente nesse fundo de investimento que vai lá ficar rendendo. Eu achei essa uma ideia super interessante do BTG+. Eu, particularmente, acho muito melhor você ganhar esse cashback em dinheiro e ele já fica rendendo automaticamente lá num fundo, o que evita que você gaste esse dinheiro, que é o que a maior parte das pessoas acaba fazendo. E eu prefiro muito mais isso do que receber ponto, que depois você tem que ir atrás de trocar, enfim, dá muito trabalho. Eu acho que ganhar em dinheiro, ainda mais um dinheiro que vai render, é mais interessante. O meu cartão chegou aqui em casa bem rápido, questão de 7 a 8 dias. Ele veio nessa
caixinha aqui, bem bonitinha, né? E vou mostrar o cartão aqui para vocês. Olha só, gente, esse é o cartão que o BTG me mandou, é o cartão Black, e certamente o BTG faz uma análise do perfil do cliente para escolher se ele vai mandar um cartão Gold, um cartão Platinum, um cartão Black. Ele tem anuidade, mas o BTG me informou pelo aplicativo que não vai cobrar anuidade por enquanto. Ele não especificou quanto tempo. Eu espero, claro, que nunca cobrem anuidade, que depois ele crie algum programa do tipo, se você tiver acima de tantos mil investidos, você não paga anuidade. Enfim, eu não sei como isso vai funcionar. Eu sei que, por enquanto, ele me disponibilizou aqui esse cartão Black sem cobrança de anuidade. Agora, para finalizar o vídeo, eu vou mostrar como que é o aplicativo BTG+, aqui na prática. Vou compartilhar a tela do meu celular com vocês, então vem comigo. Bom, pessoal, essa é a tela inicial do aplicativo. Aqui você visualiza o saldo da sua conta, visualiza as informações do seu cartão, o limite já utilizado, limite disponível, e tem alguns atalhos aqui para você pagar contas, transferir dinheiro, emitir comprovantes, notificações do aplicativo e aquele programa Invest Mais que eu já expliquei para vocês como que funciona. E aparece aqui também os seus investimentos, o que você tem investido lá no outro aplicativo do BTG Pactual Digital. Aí, se você clicar aqui embaixo nesse outro botãozinho, você visualiza todas as informações do que está acontecendo na sua conta corrente. Então você tem aqui o seu extrato, entradas, saídas, lançamentos futuros, tem as opções aqui em cima de pagar, transferir, comprovantes, fazer depósitos, e clicando aqui nesse outro quadradinho aqui embaixo, você visualiza as opções do seu cartão. Então você visualiza o cartão que você tem, o seu limite utilizado, o limite disponível, as informações da sua fatura que está aberta, das futuras faturas, e também aparece a melhor data para fazer compra, o vencimento da sua fatura. Você pode girar o seu cartão virtual aqui embaixo, tem as configurações do cartão também, você pode cancelar e as informações sobre tarifas caso você use o crédito rotativo. E se você clicar nesse outro botãozinho aqui embaixo, você vai ter toda a lista de serviços, comprovantes, portabilidade de salário, seus boletos, depósitos, o programa Invest Mais. E por fim, nesse último quadradinho aqui embaixo, você vai encontrar as opções de ajuda e de contato. Você pode entrar em contato com o BTG por telefone, pelo chat, que eu já testei inclusive e achei que funcionou super bem, e também por e-mail. Então é isso, gente, um aplicativo bem fácil de usar, bem tranquilo. Eu espero que vocês tenham gostado muito desse vídeo. Agora me conta aqui nos comentários, você pretende abrir uma conta no BTG+? Se você já usa, também deixa seu comentário aqui, me conta o que você tá achando. Hashtag sucesso se você gostou desse vídeo nos comentários, e nos vemos em breve num próximo vídeo. Muito sucesso, um forte abraço para vocês todos.